Eu acho que eu vou usar o microfone porque minha voz é muito baixa. Então, quero desejar boas-vindas a vocês, né, por esse momento que foi pensado com muito carinho, né, com muita dedicação, com muita poesia, né, com muita delicadeza. Né, e a gente procurou coisas da natureza. A gente procurou coisas na natureza para trazer para cá essa energia, né? Além de toda a energia que a poesia traz, também as coisas naturais. Eu espero que vocês gostem e aproveitem. E aí, a princípio, eu pensei, né, de me apresentar um pouquinho o meu trabalho. Tem outros meninos aqui também que escrevem, que também vão recitar. Mas aí eu queria aproveitar um pouquinho esse espaço para divulgar, porque eu acho que no Brasil existem poucas mulheres que escrevem sobre o amor entre mulheres, de forma poética e de uma forma mais crítica, né, pensando o universo a partir das nossas vivências. E aí o meu trabalho traz esse referencial, né, para a gente. Eu acho que poucas pessoas aqui conheciam, né, que eu escrevo, mas eu já escrevo um tempo. E mais recentemente eu estou divulgando isso e colocando para fora. Né? Eu tenho 3 livros registrados. Recebi um prêmio agora de uma poesia que está lançando um prêmio nacional. Estou, né, tentando publicar aí, mas aí a gente está tentando, né? Está na luta, procurando e tentando as parcerias. E assim, quando eu estava aqui, eu recebi a notícia que eu fui selecionada para o Festival do Inverno em Garanhuns. Então, para mim, isso é uma vitória, né? Eu escrevo há muito tempo, mas eu não tirava da gaveta, né? E aí eu comecei a fazer parte no Facebook e tentando divulgar mais o trabalho. E aí é uma satisfação estar aqui com vocês, para vocês conhecerem um pouquinho dessa Ana Carla, que estava tão guardadinha por um tempo. E aí eu vou começar com uma poesia que eu fiz uma homenagem a uma amiga. E ela se chama Pérola Negra. Era uma menina tímida, era moça articulada, tornou-se mulher atraente, beleza negra. O empoderamento a enriqueceu, a estética, o zelo, a magia, o amor, o desespero, o desapego a fez bem. O álibi embelezou as raízes africanas, entorpeceu o arco-íris. Deslacrou corações passados, presentes e futuros. Acalmou a alma, provocou sensações tardias, imagens, riquezas, belezas. Pérola negra, brotou do ilê, das energias baianas, da firmeza pernambucana, da raiz enigmática, energética da flor, da água, do fogo, mãe natureza. Orgulho étnico, reconhecimento de pares. A pérola brotou dos cascalhos encobertos, das cinzas jogadas ao vento, sementes brotadas no ar. A composição da transformação, da água ao vinho, da nudez das vestes, âncora. Pérola negra, és metamorfose necessária à natureza, raiz das sementes ancestrais, brotada do mais profundo ventre da cor. E aí, eu acho que a gente já abre, não sei se eu continuo, se vocês já querem começar a recitar, ou a gente começa nesse clima e depois vocês vêm chegando. Mais uma? Vou fazer uma mais caliente. No metrô, na cama. Depois de um dia de trabalho, te encontro dentro dos cansaços das vísceras e você chega à moça. Cheia de artimanhas, vestido justo, amarelo queimado, decote à vista, pele negra, cabelos ao vento. A tentativa de entrar no metrô é voraz, que eu moro em Recife, sabe? Parecia um monte de gente correndo atrás do último prato de comida, recuamos. O metrô lotado, o espaço mínimo da distância entre nós. O detalhe que delineava a nossa aproximação, além dos pés que não tinha muito onde mexer. Os seios encostavam-se, roçavam e roçavam. Carinho mesmo sem querer. Às vezes era mais forte, porque o tumulto era grande. Dentre a missão de chegar ao nosso destino, entre empurrões e corpos nossos, esperando o momento da conversa pré-agendada. O delinear do corpo, não tinha, não tenho.
inspirado em poesia os detalhes, os olhares, os desejos, destinos, enfim, cores distintas, carinhos, destroços do passado, palavras marcantes, teu corpo na minha cama, a dúvida das palavras dúbias, imaginação, pensamentos tortos, cálice, no ventre, uma certa amargura, um rebolado para adoçar, dentre as coxas consideradas bonitas e grossas, o encaixe, o roçado, testemunho de uma noite do cálice de vinho, do cálice das palavras, da língua, o entardecer da mão que chega retardatária, emanada do véu do esquecimento, pois o toque sublime, com a ânsia, desejos, teus toques, o bêbado desejo, tonta. As palafitas internas desabam e arrebentam de prazer que transbordam ao amanhecer. Desejos, pernas, beijos, seios, pilotis, cadeiras eróticas é meu pensamento, jardinagem entorpecente, ferramenta, instrumento de trabalho, sexo. Sem rótulos e gêneros, são corpos entregues, sem puritanismo. Teu corpo, meu corpo, os enlaces, peladas, avinho, chocolate misturado no teu corpo e pele. Penetro teu sexo, te sinto ardente e palpitante em minhas mãos. Tua pele molhada de prazer, desenho teu corpo em minha boca. A saliva que escorre entre os dedos, fotografias recortadas. Te vejo como eu quero, hoje podemos tudo. Te sinto em meu corpo de costas, tuas curvas palpitantes. O desejo ainda maior, penetro mais uma vez teu sexo. Penetras meu sexo, o gosto do prazer, os gozos. Arrasou! Obrigada. Então, vou recitar agora uma corpos. Corpos que transcendem, corpos que sentem o sexo pulsante de outra mulher. Corpos lésbicos e pueris. Corpos políticos. Corpos fora das normatizações, corpos autônomos, corpos transcendentes, corpos úmidos e quentes, corpos que não se enquadram às regras, corpos que ultrapassam as barreiras, corpos que se sentem outros corpos sem pudores, corpos transformados nos meus desejos, corpos iluminados em mim, corpos negros, exuberantes, corpos nus, entregues, balanço, danças, pernas, cores, entre nós. Tá ok. Obrigada, beijo, tchau.